Eu queria só comentar duas coisas que o Caio falou sobre o pacote do Moro estar tramitando devagar. Alguns líderes do próprio governo entendiam quando as duas propostas foram apresentadas na mesma semana, a reforma da Previdência e o pacote anticrime, que uma deveria andar mais rápido, que um não deveria concorrer com o outro. Então, se estabeleceu essa criação do grupo de trabalho um pouco em razão disso. A outra razão pela qual ele corre mais devagar é que realmente não existe um consenso do Congresso a favor da matéria. A gente sabe que é difícil matérias que tratam aí de combate à corrupção, lavagem de dinheiro, esses temas avançarem na Câmara. Isso é um problema de fato. Aconteceu lá atrás, quando tentaram cercear a Lava Jato por meio da aprovação de uma série de medidas, mudança na lei de abuso de autoridade, liberação do Caixa 2, uma série de investidas que não conseguiram ir a cabo, porque foram denunciadas pela imprensa, foram ali matadas no nascedouro, mas existe uma indisposição real do Congresso para com essas pautas. Vamos ver se o fato delas terem aparecido e apareceram mesmo majoritariamente em várias cidades na manifestação de hoje, vão ter o condão de fazer com que esse projeto do Moro ande mais Mas, rápido. Vera, considerando que são 513 deputados e que, no caso, o trâmite regular de uma PEC, ele vai passar primeiro pela Não é comissão. PEC, é tudo projeto. Não, não, Oi. da Previdência, estou Ah, tá. falando. Que passa primeiro pela CCJ e depois por uma comissão especial. A gente está falando na mobilização física de cerca aí de 10, 15% dos parlamentares, no máximo. Se eles não conseguem tocar dois projetos, sendo que o pacote anticrime do Moro é infraconstitucional ao mesmo tempo, eles são os incompetentes. Não, não é assim, Caio. Não Ah. é, a política não é Pelo amor essa coisa de Deus. de palavras de ordem e de numerinhos tão frios. Política envolve uma série de coisas, envolve convencimento, envolve articulação política. Como a própria deputada admitiu agora, há uma série de bateções de cabeça em termos de articulação política. Então, não é só achar que vai pôr um grupinho aqui votando uma matéria e outra aqui votando outra, e que elas vão andar concomitantemente. Não é desta maneira que Mas funciona. deveria ser. Ah, deveria ser. Então a gente vai fazer a reforma da natureza, como queria Não, o Monteiro a gente Lobato. vai para as Vai ruas. pôr. A gente vai para as ruas para reforma. Ah, então a Aliás, gente olha o vai fazer ineditismo. plebiscito Olha permanente? A gente vai votar por plebiscito, o ineditismo reforma? disso, Vera. A gente colocou, sei lá, centenas de milhares de A pessoas na gente rua quem? Você por participou da conclamação? Você está se participei. colocando como. Mas, Caio, ou Eu você é chamei as pessoas jornalista às ou ruas. Eu não você sou é jornalista, eu sou militante. comentarista. Não, E então. acima de tudo, eu sou um patriota, mas eu estou chamando atenção pelo ineditismo que é você ter as pessoas nas ruas pelas reformas. Isso é Isso inédito, é reformas impopulares, de reforma da fato Previdência ótimo. mexe no bolso de todo mundo, Thiago Verhaeghe. Não é que é a narrativa mentirosa, o povo mais pobre vai pagar a conta. Não, todo mundo paga a conta. Especialmente a elite do funcionalismo público nesse caso específico. Mas o ponto é, reforma da Previdência, reforma administrativa e reforma penal. As pessoas estão indo às ruas por medidas concretas, é muito menos personalista. Olha a complexidade dessa mensagem em relação ao que foi, por exemplo, o impeachment da presidente da República. Que aí é mais fácil você arregimentar pessoas até para desconstruir. Aqui, isso é uma manifestação de construção. Isso é uma coisa que tem que ser A celebrada. construção foi construída ao longo da semana, como você mesmo Sim, admitiu. porque é Inicialmente ela orgânico. era tão de desconstrução quanto impeachment. Só terminando, Claro. que eu estava falando, eu estava dizendo que o projeto do Moro talvez ganhe mais celeridade depois disso, o que é legítimo. Eu concordo com você que as manifestações são legítimas. Desde as 3 horas a gente está aqui, falamos sobre isso. O que eu não sei é se esse negócio de a gente vai para a rua de novo funciona num regime de democracia representativa, que você conhece muito bem, tão bem quanto eu. Isso tem um limite. E o limite é da recuperação da economia, é da popularidade do presidente. As pessoas não estão dispostas a um plebiscito permanente, não se vota reformas constitucionais que existem quórum de 300, que exigem quórum de 308 votos por meio de plebiscito, como aliás defendeu o Ciro Gomes, numa proximidade aí até curiosa, numa entrevista na segunda-feira, ele defendeu que se fizessem reformas por plebiscito, mas essas coisas não funcionam dessa maneira, Democracia não é assim, né, Vera? justamente porque tem uma série de complexidades técnicas numa proposta como a reforma da Previdência, que a Denise tão bem esmiuçou aqui, e que as pessoas nas ruas não têm como conhecer, não conseguem alcançar todos os detalhes de uma proposta como essa, e qualquer detalhe muda a proposta, muda o ganho, muda a economia. Então é tudo muito complexo para a gente achar que na base do a gente vai para a rua de novo resolve. Não se resolve dessa maneira.